Atenção, categoria marcha masculino roxo pesado. Márcio Peixoto, Brasa. João Igor de Araújo, Nova União. Atenção, final da categoria roxa meio pesado. Emílio Maciel Brasa e Anderson Oliveira, Evolution. Lembrando que está à venda o Açaí Fighter, o açaí mais completo do estado do Ceará. Logo na entrada do Sesc, Açaí Fighter, o açaí dos campeões. Categoria Master Masculino Roxo é pesado. Elson Lopes, WGT Ricardo. Samuel Carvalho, Grace Barra.